Bom dia. Aliás, boa noite. Vejam na edição de hoje o grande lançamento da Sharp, a camcorder VL310B. A Sharp teve um papel fundamental na história do vídeo no Brasil. Além de responsável pelo maior número de televisores instalados no país, foi ela quem produziu o primeiro videocassete brasileiro. Mais uma prova de pioneirismo. Em 83, a Sharp lança nossa primeira câmera de vídeo. Em 86, coloca no mercado a primeira camcorder. A Sharp não parou de evoluir, aperfeiçoando seus produtos. E hoje introduz a VL310B. Captação de imagem através de CCD. Sistema High Quality. Lentes F1.6. Dá pra perceber que a Sharp entende do assunto. Mas assim não dá, né, gente? Deixa que eu atendo. Pô, que droga. Quem será agora? Mas o que, que é isso aqui, hein? Fala baixo. O que tá acontecendo? É hora do telejornal. São 10 horas da manhã. Uau, que telejornal é esse? Pô, pai, vai logo. Bom dia, gravando. Bem. Bom dia. Gravando. Ainda nessa edição do Jornal do Lar, André lidera o campeonato de skate do bairro. Marcelo bate um novo recorde e consegue pegar DP em todas as matérias da escola. Corta, corta. Como corta? Censurando a imprensa. Pô, pai, é bem assim. Deixa eu conferir essa notícia. Essa é a nova mania da casa. O último modelo de camcorder da Sharp. A VL310B. Uau! Já atizou 12 vezes. Que demais. Peraí. Olha, não leva a mal não, mas antes de mexer, você tem que ler o manual. Ah, mas que isso, gente? Eu sei mexer. É super fácil. É muito fácil. Mas lendo o manual, você pode explorar melhor os recursos da câmera sem correr o risco de errar em nada. Todo mundo aqui já leu. Por enquanto, vai prestar atenção em algumas dicas. Ô pai, vamos gravar o último bloco daquele telejornal? Tudo bem, Helena. Pega lá o relatório de despesas do mês. Tá bom. Pra começar, Beto, tem que checar a carga da bateria no adaptador AC. Quando a luzinha amarela apagar, a bateria está com carga total e pode ser colocada na câmera. Ah, uma coisa, sempre vale a pena carregar a bateria depois de terminada a gravação. Vocês já estavam usando isso quando eu cheguei, né? É porque a gente está dentro de casa. E num telejornal, a câmera fica parada. Nesse caso, a gente usa o adaptador AC para ligar a câmera diretamente na tomada. Agora, atenção, vamos começar a gravar. Essa é a tecla Power. Você liga a camcorder. Depois, checamos se a chave Full Auto Lock está em ON. Você sabe, ajuste automático. Aí é só enquadrar e apertar esse botãozinho para começar a gravar. Ah, tem uma novidade genial. Com essa chave Color System, dá para reproduzir as imagens em NTSC ou PAL-M, que é o sistema das TVs brasileiras. Assim dá para você acompanhar a gravação aqui na nossa TV. Pronto, pai! Ok. Gravando. O relatório econômico do mês não é nada animador. Continuamos gastando mais do que arrecadamos. As despesas com alimentação cresceram 28%. O investimento duvidoso em educação consumiu mais de 15% do orçamento. Transportes, manutenção e conserto de carro batido batem todos os recordes. Ô, Paula! Como é que funciona esse negócio de full auto system? Ah, que esse sistema regula automaticamente o foco, o balanço do branco e o obturador. No manual, você vai ver que esse sistema não deve ser usado o tempo todo. Sim. Por exemplo, com essa luz aqui tudo bem, mas numa gravação externa, o balanço de branco deve ser feito manualmente. Ah. E em função disso, todos os gastos devem ser cortados. A ordem do dia é austeridade. Obrigado. Assistam agora Dicas de Forno e Fogão, com a talentosa Helena. Corta! Então, me saí bem? Legal, vai, sogrão. Vamos logo que eu tô com fome. Vamos embora. Testando. Você vai usar de novo o tripé, seu Cláudio? Ah, sim. A gente vai pegar muito detalhe, usar a macro. Sem apoiar a câmera, a imagem pode ficar tremida. Tudo certo, Helena? Tudo ok, Cláudio. Ô, Marcelo, tira o microfone de quadro. Vamos lá, hein, mãe? Olá, minhas amigas de casa. Hoje vamos preparar um prato delicioso, bem ao gosto dos maridinhos econômicos. Lasanha ao forno. O segredo está no molho. Opa, esqueci de selecionar o foco manual. Na posição automática, o objeto que está em primeiro plano é que entra em foco. Com o foco manual,
Você pode usar o recurso de desfocar o fundo ou o primeiro plano. Agora sim, o quadro está todo nítido. Como a lasanha já está toda preparada, agora vamos ao molho. Atenção, pessoal, atenção. Agora eu vou utilizar a macro para mostrar detalhes mais próximos. Eu preciso utilizar esse recurso. Ah, legal. Pode deixar que eu faça o carro pra você, seu grão. Tá, acaba logo com essa lasanha que eu tô com fome. Agora vamos bater o creme de leite e o molho de tomate, que são a base do nosso molho rosé. Com o High Speed Shutter, a gente tem 4 níveis de ajuste do obturador. De 1 por 500 até 1 por 10 mil. Assim dá para pegar imagens em várias velocidades, como as pás dessa batedeira, as hélices de um helicóptero ou até um carro em movimento. Olha que efeito interessante. Colocamos a massa e o molho num refratário e em seguida levamos ao forno para gratinar. Calma, André, você já vai comer. Uma boa maneira de mostrar a passagem do tempo é usando o fade-out. E o fade-in. Olha lá! Pessoal, o cameraman não come? Desse jeito não vai sobrar nada pra mim. Um temporizador, pai. Aperta o self-timer. Primeiro eu, hein? Opa, vamos lá. Pô, pai, não precisa correr. A câmera espera 10 segundos pra começar a gravar. Ah, é, tudo bem. Bom, gente, vamos fazer pose. Vamos lá, galera. Ô, pai, a câmera tá desligada. Aê, tio. Você só apertou o self-timer uma vez. Desse jeito, a câmera grava 20 segundos e para automaticamente. Apertando duas vezes, a câmera grava até ser desligada. Muito bem, garoto. Ah, olha só, Beto. Outro recurso é o intervalo. Se a gente aperta o self-timer 3 vezes, a câmera grava 1 segundo com um intervalo de 29 segundos. Dá pra brincar bastante. Marcelo, camiseta. Vai lá. Pronto. Beto. Oi. Faz uma chamada apresentando o garoto. Legal. E agora com vocês em primeira mão, a grande fera radical do skate, André. Tô gravando, André. Yeah! Vamos de novo, André? Aê, Praguinho. Marcelo, traz outra fita, assim a gente grava alguma coisa no lugar desse tombo pra botar na edição. Esse tombão, né, André? Se arruma, André! Faz o sinal pra câmera. Aí, 15 segundos já deu. Marcelo, devolve a fita. Vamos lá, André? É isso aí. Vai, André. Vai, André. Legal, legal. Vou dar um zoom e aproximar a imagem. Pô, mostra pro Beto como funciona e deixa ele tentar. Tudo aqui no manual. Então é isso aí. Ó, você aperta o T pra aproximar a imagem e o W pra afastar. T pra aproximar e o W pra afastar. Tá legal. Vamos lá, André. Vai, André. Vai, vai. Vamos nessa. Dependendo da pressão que você faz com o dedo, o zoom é mais rápido ou mais lento. Essa câmera tem um zoom de até 8 vezes. Ah, já dominei. Mas e esse jet zoom? O jet zoom aumenta a aproximação do ponto em que você estiver em 50%. De um zoom de 8 vezes, eu chego instantaneamente em 12 vezes. E esse efeito é ótimo para realçar um lance. Ah, saquei. Não exagera nesse movimento não, senão o vídeo fica muito cansativo. Cansativo? Chega a dar enjoo. É, não precisa exagerar. Tem muitos outros movimentos legais, quer ver? Sim. Com a tilt, que é uma panorâmica vertical, eu acompanho o movimento do André sem sair do lugar. A panorâmica também pode ser horizontal. Ah, para gravar objetos em movimento, fica melhor se você deixar o objeto entrar e sair de quadro. A
câmera também pode se deslocar junto com o objeto, quer ver? Quero. Marcelo, improvisa um carrinho ali pro movimento ficar lisinho. Vamos ver. Tudo pronto? Pronto. Vamos lá, André? Esse movimento a gente chama de traveling. Bom, acho que a gente já tem bastante material para ser editado. Vamos nessa, André? Pô, agora que eu tava arrepiando. Aquela cena do André ficou demais, que eu usei o zoom. Bom, depois daquelas noções básicas de movimento, o próximo passo são os tipos de enquadramento. Mas isso eu te mostro lá em casa. Tá legal. Acho que são eles, Cláudio. É. Oi, pessoal. Oi. André. Conta pra mãe como é que foi. E aí, pai? Oi, tia. Oi, tio. Beto, vem cá. Fala. Esse jogo que eu documentei na semana passada tem bons exemplos de enquadramento. Deixa eu ver. Mas por que você vai passar no vídeo? Por que você não passa na própria câmera? Ah, tendo vídeo em casa, não vale a pena forçar a câmera. Esse aí, por exemplo, é o famoso plano geral, que situa os personagens no cenário. Esse plano médio mostra um café com leite bem espertinho. Olha só que truque, enquadrar as pessoas de baixo para cima dá a sensação de que elas são poderosas, imponentes. Eu dobro a aposta. E acontece ao contrário quando a gente enquadra de cima para baixo. Tô fora. Esse plano americano foi bastante revelador. Eba! Agora um close na adversária preocupada. E detalhes da grande vitória. Ganhei. Aí está o segredo da sua sorte, né, Cláudio? Depois eu é que sou o espertinho. Bonito, né, pai? Ah, que é isso, gente. Foi só um joguinho à toa. Lógico que eu sabia que estava gravando. É claro, imagina. Em família essas coisas não têm importância nenhuma. Vamos ver coisas mais importantes. Ô, Beto, dá só uma olhada nesse programa aqui que eu gravei lá na empresa. Vamos ver a empresa do Sobrão? É, só o Beto me entende nessa casa. Olha, esse programa aqui eu usei para treinar os funcionários. Ainda tem outro aqui que eu fiz para mostrar para clientes. Oh, bem, acho que o Beto já percebeu que a camcorder pode ser utilizada nas mais diversas ocasiões. Mas agora é minha vez de mostrar uma grande revelação que eu captei com a câmera nova. O que é, mãe? Deixa eu mostrar, vai, pai. Seu programa a gente vê todo dia. Tudo bem, tudo bem. Esse é o espaço que me dão nessa casa. Não é nada disso, bem. O Beto já aprendeu bastante sobre captação de imagens. Agora nós vamos falar da edição de um vídeo. Este eu mesma gravei, fiz a locução e coloquei as músicas. Agora vocês vão ver a surpresa que eu preparei pra vocês. Vocês nem imaginam o que é fazer vídeo como eu sei. Era uma noite de verão. Graças à bateria de lítio da câmera, o relógio marcava a hora exata. Ignorando os acontecimentos, Cláudio dormia tranquilamente, sonhando que o mesmo acontecia com todos os habitantes da casa. Enquanto isso, graças à acessibilidade da câmera, que grava com muito pouca luz, apenas dois looks, podemos acompanhar uma cena de amor inesquecível. É impressão minha ou eu falei pra vocês chegarem à meia-noite? Eu posso explicar, viu, seu Cláudio? Que espionagem! Logo você, mãe! Eu só tava testando a sensibilidade da câmera. Ô, mãe, você é uma ótima camerawoman. Gostei daquele traveling no começo. Você ficou muito bem, viu, Beto? Modéstia à parte, aquele insert que eu fiz do seu pai dormindo ficou perfeito. Escuta, como é que vocês colocam música, trocam de imagem? Esse negócio de insert... Eu te mostro. Vamos editar a gravação do André com o skate. Mas depois, você dá uma lida no manual, que tem muita informação importante lá. Primeiro a gente liga a câmera ao vídeo.
Para editar, a gente precisa de um transcuder. Primeiro, vamos usar o insert para trocar as imagens que a gente não quer. Vamos lá então, vamos lá. Como esse tombo do André. E agora com vocês em primeira mão, a grande fera radical do skate, André! Tô gravando, André! Vem, vem! Pode vir que eu te acompanho. Vamos colocar nesse trecho a imagem do André se arrumando. Ah, já sei. É aquilo que você gravou na outra fita. É isso aí. Vamos lá então, vamos lá. E agora com vocês em primeira mão, a grande fera radical do skate, André! Mas e a música, hein? Como é que você faz pra pôr música no fundo? Pra isso, você usa o áudio dub. Eu vou conectar o aparelho de som na câmera. Eu vou botar um rock. Opa! A gente tem que conectar no aparelho de som que tem a saída de áudio. Dá uma olhada aí no manual. E agora com vocês em primeira mão, a grande fera radical do skate, André! Nossa, genial! Então genial, seu Cláudio! Demais, a sua câmera é um sucesso, você tá de parabéns! Eu sou um sucesso! Bom, gente, olha, eu vou indo que tá na minha hora. Imagina, Beto, o que é isso, rapaz? O que é isso? Agora que você já aprendeu tudo, se divertiu bastante, vamos gravar mais uma ceninha. Eu mesmo acabei de bolar o roteiro. Paulo, você vai ser novamente a estrela, hein? Como você já sabe, é bom fazer um roteiro antes. Pensar no que a gente vai gravar no início, meio e fim do vídeo. É claro. Filha, você não sabe como eu esperei por esse momento. Fica tranquilo, rapaz. Por enquanto, isso é só um ensaio. Opa, vamos lá. Gravando o casório. Fica calmo aí, Beto. Eu tenho certeza que você também vai encontrar várias oportunidades de uso para a sua camcorder. E boa sorte. A imagem de um novo ciclo econômico. O Teatro Amazonas é o marco de um dos mais ricos momentos da economia deste país, o ciclo da borracha. Meio século depois, a sofisticada restauração desse teatro revela a volta da prosperidade que parecia ter ido embora com algumas sementes de seringueiras. Elas foram carregadas por um pesquisador inglês para seu país e de lá para a Ásia. E se decretava assim o fim do ciclo da borracha. O esforço conjunto e integrado dos governos municipal, estadual e federal, mais a participação empresarial, geraram o desenvolvimento da indústria e da região como um todo. A prosperidade e o desenvolvimento voltaram na década de 60 através da implantação da Zona Franca de Manaus.
A mesma seringueira, que gerou recursos incalculáveis até a década de 30, continua hoje como uma fonte de divisas. Agora é atração turística. A Amazônia se transforma no mais atraente centro mundial do turismo ecológico. A flora, a fauna e seus rios entram na economia da região com a mesma força do ciclo da eletrônica iniciado na década de 60. Os hotéis e alguns acampamentos em plena selva recebem turistas de todo o mundo. A década de 90, que já é considerada como a da ecologia, dispõe de 2 milhões de hectares dedicados à preservação da natureza. Ali está o Parque Nacional do Jaú, um santuário ecológico intocável por qualquer elemento predatório. Não vai ser preciso destruir nossas mais belas paisagens em busca de recursos econômicos. Os recursos estão na própria paisagem. O longo período de estagnação econômica da região, rompido com a criação da Zona Franca de Manaus, hoje tem o seu oposto num contínuo crescimento. E entre as prioridades da Superintendência da Zona Franca de Manaus, SUFRAMA, estão a absorção das mais altas tecnologias internacionais, gerando, com o apoio da FUCAP, a elevação dos índices de nacionalização de produtos e equipamentos, o desenvolvimento científico e tecnológico, e a expansão e consolidação do parque industrial. Os benefícios gerados por esta expansão econômica são aplicados das mais diversas formas para a melhoria das condições da região e de seu povo. O Teatro Amazonas, um polo de atração turística ao lado da ecologia, volta aos seus grandes momentos graças ao impulso que a Zona Franca de Manaus deu à região. Ver, ouvir, vestir, digitar, dirigir-se a um tempo que já é o futuro, tudo isso é a Zona Franca de Manaus, em seus muitos polos de produção. A diferença entre a Amazônia e qualquer outra região do mundo é que seu futuro tem um compromisso indissolúvel com a natureza, os homens, o passado e o presente. Na Zona Franca, aproximadamente 1 milhão e 200 mil habitantes, em função de um saudável programa social do governo estadual, passam a se beneficiar desse crescimento econômico. E só assim, o progresso realmente serve à humanidade.